Ai, ai, a despedida é tão triste. Até mais, galera. Diga até logo, Lilica. Até logo, Lilica. E por hoje chega. Muito bom, mas acabou. E por hoje é só. Eu fico tão emocionado ao me despedir. Por favor, me escrevam sempre, tá bom? E o show já acabou. Até logo, pessoal. Meus queridos amiguinhos. Por hoje é só.